Bom dia, pessoal. Amanhã, quinta-feira, a partir das 9 horas da manhã, vamos vender combustível a R$ 3,39. É isso mesmo, R$ 3,39. 20 mil litros em Barra Velha, Brusque, Palhoça e Araranguá, para mostrar para vocês qual a diferença entre o produto sem impostos e com esses impostos que o Brasil tem, que é quase 50% em cima do produto. É um absurdo, pessoal. Por quê? É a máquina pública gorda tomando o dinheiro da população, e sem falar de empresa estatal como a Petrobras. Você sabe, né, que até pouco tempo atrás 100% da refinaria no Brasil era da Petrobras. O que falta é concorrência, vender todas as empresas públicas. A ineficiência deles, quem paga somos nós. Então, aproveite amanhã, Dia Nacional Sem Impostos. O brasileiro trabalha quase 6 meses por ano para pagar os impostos. Então, pessoal, vamos continuar lutando pelo Brasil cada vez mais livre da máquina pública, um país sem empresas estatais, onde o brasileiro possa comprar os produtos mais baratos, como acontece em outras partes do mundo. E o Brasil que queremos só depende de nós. Imperdível amanhã nos postos da Van. Abraço, pessoal. Obrigado!